Então, Léo, toda essa ação do Grupo de Patrulhamento Tático, GPT, da Polícia Rodoviária Federal em Jataí, teve início por volta das 4 horas da madrugada desta quinta-feira. Nós estamos acompanhando o caso desde o final da madrugada e a movimentação aqui no posto da Polícia Rodoviária Federal, para onde foram trazidos os dois assaltantes presos e também parte das apreensões, é intensa. Nós observamos aqui o carro que foi apreendido com dois dos bandidos. Eles estavam em três, em número de três, no interior deste veículo no momento da abordagem, mas um conseguiu fugir e a polícia está no seu encalço. O policial rodoviário federal Alves, do Grupo de Patrulhamento Tático, está aqui com a gente, está à frente da ocorrência, juntamente com seus colegas, desde as 4 da manhã, conforme colocamos, e a gente vai saber dele exatamente como isso aconteceu. Só para antecipar, Léo, o assalto, de acordo com as primeiras informações já nos repassadas aqui pelos policiais, ocorreu na fazenda Ariranha, que fica na altura do quilômetro 208 da BR-364, trecho Jataí, Mineiros. Os assaltantes renderam na propriedade pelo menos 5 homens, mais uma mulher e uma criança. E ainda obrigaram também os funcionários da fazenda a carregarem um caminhão com defensivos agrícolas e sementes. Primeiro saiu o caminhão da propriedade, eles roubaram também, além de gêneros alimentícios, armas e o televisor, ainda roubaram também uma caminhonete F1000, que foi a segunda a sair da propriedade. Em seguida, o Sportation, que nós acabamos de mostrar, no qual os assaltantes, parte da quadrilha, foi presa. O policial rodoviário Alves vai nos explicar melhor, policial, como foi toda essa ação da Polícia Rodoviária Federal através do GPT. Ao que tudo indica, pelas primeiras informações que os senhores nos repassavam, foi mais uma ação de fiscalização de rotina da Polícia Rodoviária Federal, visando garantir uma melhor segurança nas rodovias federais aqui da região. Com certeza, a Polícia Rodoviária Federal está empenhada aí no trabalho para trazer uma maior segurança a todos, a sociedade jataiense. E então a equipe do GPT, da 5ª Delegacia, estava realizando uma fiscalização de rotina nas proximidades da cidade, ali por volta do Trevo de Serranópolis, por volta das 4 horas da manhã. E nisso, houve aí por parte dessa quadrilha, composta por 5 elementos que já saíram com a intenção de praticar esse assalto nessa fazenda, indo nessa Sportage preta e num caminhão de carga. Eles já foram com o objetivo de levar ali todas as sementes e os defensivos agrícolas. Eles praticaram esse assalto lá, obrigaram as pessoas a carregarem o caminhão, maltrataram e torturaram ali os moradores e os funcionários da fazenda. Inclusive, quando chegamos no local lá, a criança realmente estava num estado deplorável de nervosismo devido à prática violenta dos assaltantes. Após carregar o caminhão, eles saíram na seguinte sequência: primeiro saiu o caminhão, depois saiu a F4000 e por último a Sportage. O caminhão, nós não conseguimos abordá-lo de primeiro, porque nós não sabemos o destino dele. Primeiro tentamos abordar a F1000, ele não obedeceu a ordem de parada, empreendeu fuga, perdeu o controle do veículo e evadiu-se para um mato ali nas proximidades do Trevo de Serranópolis. Logo em seguida, veio a Sportage com 3 dos elementos fortemente armados. Nós também demos sinal de parada, eles desobedeceram, então nós iniciamos um acompanhamento tático, e que esse acompanhamento veio terminar aqui próximo ao posto da Polícia Rodoviária Federal, onde nós logramos êxito em prender 2 dos assaltantes, e na hora da abordagem um terceiro elemento evadiu-se ali para a mata próxima.